Bora lá pro jogo. Vamos lá. Já temos torcida aí pro Dodge Beaches, vamos ver. Tá 0-0, né? 0-0. Deixa eu atualizar aqui até as cores. E de rosa nós temos Equipe Rocket. Não, então tá ao contrário. Agora sim. Rocket de verde. É, Equipe Rocket de verde e de rosa Dodge Beaches. Nossa, nossa senhora, nem deu pra começar. E é, Rainmaker é isso aí, mas esse é o lado bom, né? Agora a gente tem que dar um repop e tem tempo de se virar, não? Isso poderia ser um wipe no Splatoon 2, a gente tá vendo aquele mesmo esquema, hein? O pessoal que joga um de cada vez. Mais um wipeout. De novo, não deu nem eu acho tempo. Que dá tempo, eu acho que dá tempo. Se tiver alguém com uma bomba, alguém rápido, pode... Ah, vai dar tempo, vai dar tempo. Nossa senhora! Com um tiro carregado, consegue carregar... Nossa, com um tubarão ali, charqueou lindamente. E não tem erro, não. Essa foi... Nossa senhora, o pessoal foi muito, muito, muito difícil, né, de enfrentar, porque matou... Cara, aquele tubarão ali na volta foi sacanagem. Aquele tubarão foi difícil de enfrentar mesmo. É igual quando alguém joga uma bombinha e você já dropou. Não, é. Não tem como. Já apertou o botão ali, é só correr pro abraço, né? Não, a equipe Rocket realmente mandou muito bem. Gabi e Jojo, né? Mandaram muito. E aí sim, tomar a decisão de avançar. Vamos pronto pro jogo? Bora lá pro jogo. Então começa já na hora. Temos Dodge Beaches 0, Equipe Rocket 1 e Tower Control em... Esqueci o nome da fase, Sturgeon Shipyard. E vamos correndo lá. O principal, ele é muito agressivo, né? A Equipe Rocket é extremamente agressiva. Nossa senhora, foi o primeiro wipe, ele se bateu um pouquinho pra subir na torre com o Dodge Rolls ali, né? Tá pegando bem. Tá difícil. E vamos ver já esse sharkzinho do Jojo aqui, hein? Olha só, ele conseguiu ficar pra trás dos dois, cara. Foi espertão, foi espertão. Esperou, muito bem esperado. Inclusive, olha lá, hein? Tava ali esperado com a Apple, esperando com a Apple Dulles ali. Mas o especial é bom, hein? Pegando aí sua segunda kill e quase um wipe, não um wipe atrasado aí. Agora chegando bem perto. Agora sim um wipe. É, já tá tranquilo. Primeiro segundo checkpoint já foi. Agora faltando muito pouco. Muito pouco. De novo, de novo aquele problema, né? Você dropa sozinho, vai sozinho e não vê. E é, esse jogo de torre aqui é foi difícil. Eles aproveitaram um checkpoint bom. Mas foi justamente lá que a equipe Rocket estava preparada já com a bolha, né? Então, putz, ali foi difícil. Gostei da jogada da Dulles. A Dulles ficou esperando também, não foi desesperada. Mas ali, com o rolinho ali do Jojo ficou atrás, ficou bem complicado mesmo. Foi bem maroto, né? Pode ser interessante. Tóquio e Zarut contra Jojo e Gabi. Vamos ver lá no terceiro game. E agora a comp completamente diferente, né? Sim, mudou bastante. Explosher pra zones aí, ó, gosto de ver, hein? Gosto de ver Explosher pra zones. Agora a chegada das Dulles aí, vamos ver agora que agora com os dois bem agressivos aí, como é que Explosher não dá. E falando nela, não tem erro, né? Explosher nas zones e ela aparece... Nossa senhora, dropou um em cima do outro, mas não teve jeito. Não teve jeito. Wipeout. Gabi já vai saindo, tá com o parry preparado, vai se posicionar bem pro seu scrap, né? É uma posição ótima nesse mapa aí que ele pode aproveitar. Meu domínio total, né? A gente sempre no high ground não tem jeito, cara. Sim, pra quanto qualquer mais alto, eu não conheço um jogo que no high ground a pessoa não domine. É, mas enquanto a gente tava falando isso aí tudo, a nossa Depo Dulles ali, se não me engano, o Tóquio conseguiu passar por baixo, mas não teve jeito. Com um Tactic Cooler, né? Podia ter pelo menos administrado aí, lado, né? Uhum, uma boa. E é um especial que não é muito bom pro 2x2 não, hein? Vou falar, esse 2x2, você tem duas pessoas só com Tactic Cooler. Um especial mais agressivo, como o pessoal que tá usando o tubarão, tá usando o crab e tal. Eu acho que ele funciona melhor. Pensar bem nas comps pro Double Trouble, que é um pouquinho diferente do Splatoon normal. Nossa, conseguiu sobreviver bastante, mas faltou um tirinho ali pra pegar. Eu acho que não teve jeito, hein? Não, é isso aí, eles já estão bem avançados. Sim, não conseguiram a última kill. Nossa senhora, bem agressivo, mas não vai dar certo. É, e a Explosh é abusada, né? Uma Explosh é abusada, viu? Não quer nem saber, falar... não respeita. Não respeitou o seu adversário, então sim. É 3-0. 3-0.